Olá, galera que acompanha o canal Brasil Feliz. Olha, quero primeiro do que tudo aqui deixar um abraço para cada um dos inscritos do canal Brasil Feliz. Sintam-se abraçados, tá bom? Olha, na sua opinião, o que o Eliseu Silva faria no meu lugar? Queria que você não saísse daí e deixasse logo aqui abaixo o seu comentário, tá certo, a respeito desse vídeo ao qual eu irei aqui explicar para vocês. Bom, o canal Brasil Feliz, ele trabalha com ação social, ajudando as pessoas carentes. Mas preste atenção, todo trabalho exige um investimento. Não é diferente comigo, tá certo? O trabalho ao qual eu estou fazendo exige investimentos. E como eu falei há vídeos atrás, eu estou desempregado. Estava somente no seguro-desemprego, tá certo? O seguro-desemprego acaba a semana que vem e vai ficar uma dificuldade para mim, tá certo? Para estar fazendo o acompanhamento dos personagens do canal Brasil Feliz. Não vou desistir, tá certo? Não vou desistir do canal, vou continuar, só que vai diminuir, tá certo? As postagens de vídeos, porque tenho dificuldades de chegar até os personagens, porque não tenho transporte, entendeu? O carro que eu estava pegando era do meu irmão, ele também abriu um canal, né? Ele precisa também fazer os conteúdos dele, e o meu sobrinho tem a moto, só que provavelmente ele vai vender essa moto, tá certo? Já está organizando ela, porque ele pretende casar também. E eu estou agora impossibilitado, tá certo? De ir fazer a visita aos personagens do canal Brasil Feliz. Mas assim que eu tiver uma oportunidade, tá certo? Estarei indo. Quero aqui agradecer a oportunidade, quero agradecer aqui a franquia do meu amigo Jailson, que se prontificou a arrumar a moto dele, né, na hora que eu precisasse. Só que ele mora muito distante da minha casa e fica difícil de eu também chegar até a casa dele. Mas preste bem atenção, há uma dificuldade no combustível, para colocar o combustível, e também estou sem transporte. Então, fica difícil para mim chegar até os personagens do canal Brasil Feliz. Mas não irei desistir, tá certo? Minha vontade é continuar com a ação social, pois é um trabalho muito bonito. Me inspirei aí no trabalho do Eliseu Silva TV. E o que vocês acham? O que o Eliseu Silva faria no meu lugar? Eu vejo aí também que o Eliseu também, acho que ele só tem uma moto, né? É uma pessoa que precisa também de um transporte, de um carro, porque ele leva presente pro pessoal, né? Cesta básica, ele leva diversas coisas para os seus personagens. Então, ele precisa também de um carrinho, né? Para poder estar levando essas coisas. Na sua opinião, o que o Eliseu Silva faria no meu lugar? Na sua opinião, o que ele faria? Me ajude aí. Eu quero que vocês interajam comigo e me digam, no lugar do Eliseu Silva, o Eliseu Silva, no meu lugar, o que ele faria. Acredito também que o Eliseu Silva passou de diversas dificuldades também no início. Eu vi alguns vídeos dele também, lá no início também, com dificuldades. Mas, olha, eu queria que você me ajudasse aí deixando esse comentário, tá certo? Quero aqui tá levando essa mensagem aos seguidores do canal Brasil Feliz que me acompanham, né? Porque gostam do trabalho ao qual eu faço, que é a ação social, mas eu queria que vocês me compreendessem, tá certo? Vocês compreendessem o meu lado e
colocasse aí um comentário qual a atitude que eu devo tomar nesse momento ao qual eu estou passando. Sem transporte, para ir ao encontro, né, dos personagens do canal Brasil Feliz. Agora vem as condições financeiras também, que eu estava no seguro-desemprego agora também, já o mês que vem, já a semana que vem já acaba a última parcela do seguro. E eu me encontro agora num beco sem saída. Então eu queria que vocês comentassem no vídeo qual a decisão que eu deva tomar. Irei continuar, tá certo, fazendo os meus vídeos em casa. Irei, assim que tiver uma oportunidade, irei na casa dos personagens ajudar, tá certo? E Deus está no controle de tudo. Eu tenho certeza que Deus está no controle de tudo e o melhor Ele tem para nossas vidas. Então fica aqui o meu abraço, a minha gratidão, e peço a vocês que continuem acompanhando o canal Brasil Feliz, comentando nos vídeos e me dando aí uma sugestão do que eu devo fazer nesse momento tão difícil a qual eu me encontro. Valeu? Um abraço aqui do Edmar, do canal Brasil Feliz. Valeu, galera!